Ah, Zaratini. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, nós gostaríamos aqui de falar favoravelmente a aprovação desse projeto. Em primeiro lugar, um projeto que vem sendo discutido já há bastante tempo, foi muito debatido no Senado, foi aprovado por unanimidade no Senado e busca resolver três assuntos. Um é o primeiro, é o chamado risco hidrológico, que é um assunto que foi um problema grave na geração de energia que tem que ter uma solução. E o projeto propõe uma solução para isso. Segundo, em relação à CEMIG, certo? Para resolver o balanço da CEMIG, para que a CEMIG possa continuar funcionando como uma empresa saudável. É necessário isso. E o terceiro ponto, em relação aos gasodutos de transporte. O governo hoje, do senhor Bolsonaro, corretamente conclui que é necessário investir no gás. Nós estamos reinjetando gás, bilhões e bilhões de metros cúbicos de gás que não conseguem chegar aos centros consumidores, ficam parados, reinjetados nos postos de petróleo. O objetivo desses artigos que estão nesse projeto é exatamente possibilitar o financiamento dos chamados gasodutos de transporte. Um exemplo claro é o exemplo de Manaus. Manaus não tinha gás. O governo Lula decidiu fazer o primeiro gasoduto, Urucu-Manaus. Hoje Manaus tem uma produção baseada no gás. Baseada no gás e num gás mais barato, que permite que se mantenha a dinâmica da Zona Franca de Manaus. Portanto, foi uma decisão estatal de investir num gasoduto de transporte que permitiu desenvolver um mercado consumidor. Outra não é a solução para esse projeto que o senhor Paulo Guedes e o ministro Bento anunciam, se não houver os gasodutos de transporte. Então, o que, que adianta dizer que vai baratear o gás no Brasil? Vai baratear como? Se o gás não vai chegar nos centros consumidores. Quem é que vai construir um gasoduto para Goiás? Quem é que vai construir um gasoduto para Tocantins, se não for um financiamento estatal? E além do que, para concluir, eu queria mais um minutinho, senhor presidente. Eu gostaria de dizer que esse recurso volta totalmente, mais do que totalmente, gera rendimentos para o... Não. Deputado Orlando Silva, é o último inscrito.